Do ba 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 do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do Certo? Mas para o EAS, a do ba do ba do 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 ba do só mais como não vão ficar com dois coletores diferentes, dá tudo estéreo que resolve o problema de todos vocês. Certo? do ba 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 do. Então a gente sempre vai começar pelo exame físico. Como vocês me falaram, todas aquelas características elas são avaliadas. Cor, densidade, aspecto, tudo isso a gente vai levar em consideração. Então chegou o material no laboratório de vocês, o que é que vocês vão pensar em fazer primeiro? Vou fazer uma homogeneização da minha amostra, não é agitação, é homogeneização. Lembra que no sangue vocês faziam turbidez, tá? Que é o quê? Aquela parte do aspecto da minha urina. Se ela tá límpida, se ela tá semi-turva, se ela tá turva ou se ela tá muito turva. Turvo tá límpido. Não tá turvo, então. Límpido, Isso. Tirei. Subo assim. Tiro o excesso, que eu sou uma pessoa que tô sabendo agora. Isso, boa! Menina, o estágio me ajudou, viu? O estágio. Você fez estágio